Na frase, o cachorro está no colo da Renata, a palavra cachorro, ela é alternativa A, um substantivo, alternativa B, um adjetivo, alternativa C, um pronome ou alternativa D, um verbo. Tempo. Acertou quem respondeu a alternativa A, um substantivo. Porque o substantivo ele é a classe gramatical responsável por dar nome aos seres, como este lindo que está aqui no meu colo. Você gostou dessa informação? Então se inscreva no canal para receber mais dicas como essa. Beijos!